Olá pessoal, bom dia Guilherme, bom dia Thales. Bom dia, tudo bem, Silas? Bom Bom dia, dia, bom dia, Thales. bom dia. Bom dia, tudo bem? Ouvem bem? O áudio tá tranquilo aí? Aqui, ok. Ótimo. Tá ótimo. O meu vocês também ouvem? Sim. Sim. Ótimo. Daqui a pouco eu vou compartilhar áudio e tela, né? Então é bom checar.
Guilherme, enquanto o pessoal vai entrando, né, já está próximo do horário, aí eu queria confirmar contigo como que a gente pode organizar, se vai fazendo o debate entre um trabalho e outro, se a gente deixa para o final. Então, Silas, se você preferir, a gente pode fazer a apresentação e aí a gente trabalha o debate, a gente trabalha uma discussão. Aí a gente vai para uma segunda e da mesma forma, terceira e quarta, e ao final ainda sobram 20 minutos, alguma coisa em torno disso, para a gente fazer uma rodada mais geral. Se você Pronto. se sentir confortável nesse formato, tá ok. Tranquilo, então. Tá bom? Já deixei os links abertos aqui. Aí, como essa projeção fica com o moderador mesmo ou fica com o debatedor de projetar os Fica links? comigo, fica comigo. Eu vou compartilhar já já. Eu vou compartilhar também os links aqui no chat. Bom dia, Amanda. Bom dia, Alex. Bom dia. Bom dia. A hora que você quiser, Silas, a gente já pode. Começar, né? Deixa eu só eu. As projeções de cada vídeo, você quem vai fazer ou eu faço, você vai fazer. Então, vamos lá, vamos dar a abertura oficial da sessão. Muito bom dia a todos e a todas. É com muita alegria que a gente inicia as sessões de apresentação dos trabalhos, né? No SEMEAD, nessa edição comemorativa e um tanto desafiadora, que vai ser esse formato híbrido. A gente está presente aí de diferentes cidades, diferentes estados. Acredito que alguns vão participar também de forma presencial. Então, é com muita alegria que a gente inicia a manhã de hoje nessa sessão de trabalho sobre liderança e suas dimensões. De antemão, a gente já agradece a participação de todos os autores e autoras no envio dos trabalhos. É sempre uma oportunidade muito bacana da gente estar discutindo esses trabalhos, né? Identificando de que maneira a gente tem contribuído com as nossas pesquisas para o avanço das discussões desses temas. E essa sessão de hoje, ela tem início agora às 8h30, vai até às 10 horas. Ficou combinado que a apresentação ela é de 8 minutos. Aquele tempo que a gente gravou os vídeos e já disponibilizou os links para o SEMEAD, depois desses minutos de apresentação, a gente tem aí 8 minutos para a discussão dos trabalhos. Como na nossa sessão nós temos quatro trabalhos, a gente fica com alguma margem para, no final da sessão, ter uma discussão mais ampla e mais aberta para todo mundo participar. Então, cumprimento a todos que estão presentes, professor Guilherme, a professora Amanda, professor Thales, professor Alex, e passo a palavra para o Guilherme para dar continuidade aí a essa sessão. Um bom evento a todos. Professor Silas, muito obrigado. Então, eu estou com a responsabilidade de compartilhar tela, compartilhar áudio, etc. Eu vou pedir a gentileza que, se alguém
não estiver escutando e precisar se manifestar, que faça no momento que preferir, para que a gente tente resolver, tá bem? Eu vou dar, então, início aqui à apresentação. O primeiro trabalho é o trabalho 1272, Liderança e Sucesso em Projetos, uma revisão sistemática de literatura, professor Tales e professor Carlos Alberto, da Federal do Rio Grande do Norte. Eu vou compartilhar aqui a tela. Olá, estou aqui para... Tudo bem, pessoal? Vocês escutam? Sim. Legal, vou então mandar. Olá, estou aqui para apresentar o trabalho Liderança e Sucesso em Projetos, uma revisão sistemática de literatura, de autoria de Tales da Costa Lagoa Alves, que sou eu, e Carlos Alberto Freire Medeiros. Bom, nosso trabalho surge a partir da constatação que a liderança é um dos fatores que emergem para contribuir com o sucesso dos projetos. A literatura vem mostrando isso e é uma área que vem crescendo em publicações e ela foi impulsionada pelo trabalho da Turner e do Miller, 2005, uma ampla revisão de literatura dessa área temática envolvendo sucesso, projetos e liderança, em que os autores concluem que a literatura estava ignorando esse papel do gerente do projeto, principalmente no seu estilo de liderança e na sua competência como fatores que contribuem para o sucesso do projeto. Isso aí fez a área produzir mais publicações, né, a respeito desse tema, e em revisão recente de FAR de 2020, isso é constatado porque 23% dos trabalhos da área temática estão focando nesse papel do líder no sucesso do projeto. Com isso, nós temos a questão como vem sendo abordada a relação entre a liderança e o sucesso de projetos. Como referencial teórico, nós fizemos um breve apanhado das principais teorias sobre a liderança, iniciadas com estudos a partir da década de 1930. Não é? Destacamos algumas delas, como a teoria dos traços, a teoria do líder carismático, a teoria da liderança compartilhada também, que vem sendo discutida em alguns trabalhos da literatura recente. Também trouxemos um tópico sobre sucesso em projetos, não é? Com alguns trabalhos seminais desse construto, e também destacando que, como coloca Serrador e Turner, em 2015, as metas de custo, tempo e escopo estão... Assim, são abordadas, inclusive, em trabalhos como fatores de, apenas isso aí, como fatores de sucesso, mas que eles colocam que são fatores ligados à eficiência do projeto e que devem ser medidos também os objetivos empresariais e institucionais, como satisfação dos stakeholders, satisfação da avaliação da equipe projeto e outros fatores aí que implicam no sucesso do projeto. De toda forma, como coloca Jugdev e Miller, 2005, é um conceito que é complexo, também ambíguo e se altera ao longo do ciclo de vida do projeto. Como metodologia, nós adotamos um protocolo adaptado de Tranfield, Denny e Smart, 2003, protocolo para revisões sistemáticas em literatura e administração, e iniciamos as pesquisas com termo de busca, que está exposto aí, nas quatro bases que estão citadas aí na figura, né? Com destaque para Scopus e Web of Science, onde tivemos maior quantidade de trabalhos, e após passar por vários critérios aí de seleção e de qualidade, chegamos a 41 trabalhos, de 349 iniciais. Como resultados, nós temos os principais trabalhos da área, né? As principais pesquisas, as mais citadas, e essa imagem aí traz um pouco da relação entre esses trabalhos também da amostra, e com destaque aí para os trabalhos do Ralph Miller, 2007-2010, e da AGA, 2016, que são amplamente citados, e principalmente pelos instrumentos que esses pesquisadores criaram,
para aferir tanto o sucesso dos projetos como também a liderança, em especial a liderança transformacional. Então, esses trabalhos são replicados porque esses instrumentos são utilizados, né, por outros pesquisadores. Entre os desenhos de pesquisa mais latentes nas pesquisas, o mais utilizado foi esse, onde a relação entre a liderança e o sucesso dos projetos é moderada por um outro construto. E na maioria foi esse desenho utilizado. Nós temos também um outro desenho da relação de um construto com o sucesso de projetos moderado pela liderança, e também a liderança como um fator antecedente de um construto e a relação desse construto com o sucesso em projetos. Também verificamos que os tipos de liderança transformacional por competência e transacional são os mais utilizados nas pesquisas, com destaque para o transformacional e transacional, que fazem parte da mesma teoria, né, do líder carismático, mas que permanecem em evidência em trabalhos, inclusive em trabalhos bem recentes. Outros achados, nós temos que 21 trabalhos foram publicados a partir de 2020, né, tivemos essa alta nas publicações, que representa mais da metade da amostra que a gente estudou, e também que 20 pesquisas utilizam amostras de participantes do Paquistão. É um dado curioso, que o Paquistão, um país de 200 milhões de habitantes, uma densidade demográfica muito alta, mas que, inclusive na literatura, é destacado que vem crescendo com empresas de TI, de engenharia, e talvez daí venha o interesse dos pesquisadores em estudar a área de gestão de projetos. Também temos que nenhum trabalho foi feito com amostras de participantes da América Latina, e também a ampla utilização dos métodos quantitativos de análise, né? Não tivemos nenhum trabalho genuinamente qualitativo, e quatro com métodos mistos, mesmo assim, dois desses com uma metodologia na área quali muito frágil. Então, proposições desses trabalhos levantados para trabalhos futuros é a utilização de métodos qualitativos nas pesquisas, a aplicação de um desenho longitudinal, já que a maioria utiliza formatos transversais, recortes transversais, né, em suas pesquisas, e foca em abordagens multidimensionais, ou seja, utilizar mais de um tipo de liderança na relação com o sucesso. Contribuições: nós temos um panorama atualizado das produções da área temática em periódicos internacionais, identificação desse aumento significativo de publicações a partir de 2020, né, com ênfase nesses artigos que utilizam mostras do Paquistão, que não necessariamente são trabalhos paquistaneses, mas também feitos em universidades chinesas também, mas que utilizam amostras de participantes do Paquistão. A evidenciação também dos tipos de liderança mais abordados, os desenhos metodológicos, como vimos antes, das pesquisas mais influentes, disponibilização de ampla agenda de pesquisa, isso está presente em material suplementar desse trabalho, com o fichamento de todos esses 41 artigos, e os estilos de liderança que mais impactam positivamente o sucesso de projeto, que aí é uma contribuição prática, né? As limitações, a gente tem utilizado apenas quatro bases e a string de busca, que tem poucos termos e está apenas na língua inglesa. Como recomendações, então, é se ampliar essas bases de dados, diversificar e aprimorar o termo de busca com inclusão de outros idiomas, né, como o português e o espanhol. Bom, é isso. Aqui nós temos a literatura utilizada nessa apresentação, referencial teórico. E muito obrigado. Nós é que agradecemos, Thales. Muito obrigado, professor Thales. Bom, então, bem-vinda, professora Suelen, professor José Cláudio, bem-vindos, bem-vinda, professora Lisiane. Professor Silas, então, a gente pode bater um papinho agora a respeito do trabalho do professor Thales. Eu fico à sua disposição. Se você preferir, eu faço algum comentário antes, eu faço depois. Enfim, como você acha melhor, professor. Então, pode começar e aí no final eu sinalizo algumas contribuições. E como a gente tem 8 minutos e só quatro trabalhos,
Se de repente alguém tiver alguma consideração, no final a gente vai abrir um momento e aí a gente torna a sessão mais participativa. Então, pode começar, Guilherme. Tá bem. Bom, antes de tudo, parabéns pelo trabalho. A partir do momento que o trabalho é aceito em um congresso, um seminário, enfim, significa que ele já traz em si as suas virtudes, as suas características positivas. Eu gostei, são alguns temas que me causam bastante interesse. Um deles é a revisão de literatura por si. O outro é a questão de gestão de projetos, que é uma área pela qual eu me interesso muito, mas não estudo absolutamente, eu estudo desenvolvimento de liderança. Então, eu achei bem, bem bacana. Eu não tenho críticas, eu tenho pequeníssimas observações, absolutamente, eu jamais penso que teria condições de fazer uma crítica nesse nível. Mas uma curiosidade que eu tive, professor Tales, é a seguinte, justamente em relação aos termos de busca. Existem práticas consideradas as melhores, propagadas em gestão de projetos, pelo PMI, a certificação de PMP para os profissionais de gestão de projetos é uma certificação internacional de bastante relevância. E aí a minha dúvida, e é simples curiosidade, porque eu gosto bastante de assuntos relacionados ao método da revisão sistemática de literatura, foi a não inclusão da expressão manager nas strings de busca. Eu gostaria de entender o porquê dessa exclusão, não absolutamente no sentido crítico, mas no sentido de definição específica de escopo mesmo. Porque, como nós vamos ver nos trabalhos um pouquinho mais adiante, o da professora Amanda, realmente eu preciso olhar agora, mas há alguns trabalhos em que a gente trata gestor e líder como sinônimos, e existem autores que fazem essa distinção. Então, para nós que trabalhamos com isso, é muito sutil, é muito fácil, nós percebemos, mas para o público que vai ter acesso aos nossos textos, não necessariamente. E aí pode ser que eles confundam. Pessoas menos iniciadas na temática, talvez, possam acreditar que gestor e líder sejam sinônimos. Então, a minha dúvida era essa, primeira em relação a não inclusão da expressão manager nas strings de busca. E uma segunda que eu acho bastante interessante, aí eu falo um pouquinho de referência à minha área de pesquisa. Eu estudo desenvolvimento de liderança e um dos campos em que desenvolvimento de liderança tem sido muito produtivo é o campo do nursing, o campo da enfermagem. E aí, se eu fizer um corte na revisão de literatura para não incluir o campo do nursing, eu fico muito limitado em relação ao que tem sido discutido. No campo do management, tem sido discutido em termos de quantidade de trabalhos muito menos do que no campo de enfermagem. E aí eu trago essa pergunta para o seu trabalho, porque aqui em São Paulo, na Escola Politécnica, existe o Departamento de Engenharia de Produção que trabalha muito com gerenciamento de projetos. E aí eu fiquei com dúvida, é absolutamente uma dúvida. Se faz sentido ou não incluir como busca a engenharia, ou em especial a engenharia de produção. Talvez com isso aumentasse o número de trabalhos, talvez com isso diminuísse a importância relativa dos trabalhos paquistaneses. Enfim, eu pensei nisso. Mas eu só estou fazendo uma comparação com a minha linha de pesquisa e com a sua, porque se eu omitir o campo da enfermagem, num eventual trabalho de revisão de literatura, eu vou ter que ser muito bem preciso nessa definição do escopo só para management, porque do contrário não daria. Enfim, eu só estou lançando essas duas para a gente bater um papo. Ah, eu quero aprender com as suas experiências. Obrigado, professor Tales. Professor Guilherme, professor Silas, muito bom dia, e os demais colegas aqui da sessão. É um prazer estar aqui, né? O trabalho foi feito, eu sou doutorando do programa de pós-graduação do Estado Federal do Rio Grande do Norte e tenho como orientador o professor Carlos Alberto Medeiros, né? Com relação, professor, à string de busca, não foi incluso o management, porque tem essa questão na literatura, o próprio PMI diferencia, né, o gerente do líder,
que muitas vezes o gerente é o líder, mas a atividade, a literatura tenta diferenciar a atividade de gerenciamento como de gestão de processos e tudo mais, e o líder é aquela pessoa do corpo a corpo, que estimula a equipe, que monitora os resultados e tudo. Então, há essa distinção. E essa string, ela foi aprimorada. Eu comecei fazendo, utilizando o project management, não é? Como um termo aspeado e tudo, e as buscas iam, não eram muito precisas. Então, assim, a maior exatidão que a gente conseguiu foi colocar project junto com sucesso e líder, né, no título, e também nos resumos ter project, líder e success, né? Tem esses três termos e suas derivações, e dessa forma a gente teve uma maior exatidão. Mas desses 300 e tantos trabalhos aí, a gente viu que o escopo estava bem focado no que a gente queria. Então, na hora de ler, isso facilitou muito, né? Já pelos resumos e pelos títulos, a gente aí já ia excluindo. Porque um dos critérios de inclusão foi que a liderança em projetos e a relação com o sucesso tivesse total centralidade no trabalho. Por exemplo, muitos trabalhos buscam os atributos do gerente que contribuem para o sucesso. Daí emerge a liderança. A gente não considerou. A gente queria estritamente trabalhos que analisassem a relação liderança e sua repercussão no sucesso de projetos. Com relação ao segundo termo, a segunda questão de enfermagem, realmente na área comportamental, né, o professor Carlos Alberto Medeiros é da área de comprometimento organizacional, então a parte de enfermagem é muito latente nisso aí, são muitas publicações, e a gente quis colocar esse escopo direcionado ao gerenciamento, para pegar exatamente trabalhos que gerenciam TI, que gerenciam construção civil, que gerenciam outros processos da área de management. Então, houve esse afunilamento no escopo, e quando a gente começou a ver os trabalhos, identificava exatamente o que a gente queria para a minha tese, né? Na verdade, esse trabalho nasceu um reconhecimento de área temática para daí a gente começar a desenvolver a minha tese, que é focada também na liderança e sua repercussão no sucesso em projetos. Então, houve esse afunilamento e, assim, pelos periódicos que a gente pegou, a maioria deles, a gente viu que a gente estava no caminho da área temática, do campo que a gente queria estudar. Daí essa especificidade mais restrita, né? Ah, excelente, professor. Obrigado. Eu só mencionei a enfermagem em relação à pesquisa em desenvolvimento e liderança. Quer dizer, é o que eu acabo encontrando. No seu caso, imaginei que talvez engenharia de produção fosse uma área correlata, mas eu entendia o seu corte, a sua definição precisa de escopo. Professor Tales, muito obrigado. Professor Silva, se você quer fazer um comentário, por gentileza. Não, eu acho que eu vou deixar para o final, porque como são trabalhos de revisão sistemática, talvez o comentário valha para todo mundo, e aí a gente pensar junto sobre a condução das nossas revisões e até onde a gente identifica alguma limitação do campo, e aí limitação não no sentido ruim da palavra, né? Até onde a gente tem avançado nas nossas pesquisas e quais os próximos passos. Aí eu deixo isso para a gente pensar e no final a gente discutir um pouco a partir de cada trabalho. Tá ótimo, então eu vou fazer o seguinte, eu vou propor que a gente parta para o segundo trabalho. Deixe-me só ver se a professora Heloísa e a professora Ana Paula estão presentes. Não, nenhuma das duas. Então, por orientação da coordenação, a gente segue com a ordem dos presentes. A professora Suelen seria... O trabalho da professora Suelen seria, então, o terceiro trabalho. Professora, Eu vou compartilhar, então, aqui no chat o link para aqueles que quiserem seguir com o trabalho. Mensagem da professora. Tudo bem, professora, sem problemas, agradeço a gentileza. Então, esse link que eu... Ops,
Me desculpe, não coloquei para everyone. Pronto. Esse link que eu estou disponibilizando é o link do trabalho da professora Suellen para aqueles que não quiserem acompanhar pelo compartilhamento de tela. Tá bem? Eu vou fazer, então, esse compartilhamento. Deixa eu só preparar tudo direitinho aqui. Olá, pessoal, eu sou Suellen Schneider de Marie e vou apresentar para vocês o meu artigo Building Trust, a Systematic Review of the Recent Literature on the Organizational and Political Leadership Practices. Bom, para começar o meu estudo aqui, eu queria conceitualizar o termo trust, ou confiança. O conceito que eu estou utilizando aqui é o conceito utilizado por Mayer, que diz que a confiança é essa vontade, essa predisposição de ser vulnerável e tomar risco em relação a uma outra pessoa. Então, o que eu estou estudando é a relação interpessoal de trust em organizações públicas privadas. A confiança, ele é um componente social importante para negócios, em ambientes de negócios e também ambientes culturalmente diversos, e ele é o quarto mais desejado componente ou característica dos líderes hoje. E mesmo assim, a gente vê uma crise de confiança existente. A pergunta de pesquisa é baseada na literatura corrente: quais são as práticas utilizadas por esses líderes em organizações e instituições governamentais para a construção de confiança? Três objetivos principais desse estudo, que são sumarizar, né, as principais práticas existentes nessas literaturas, analisar essas práticas contra o modelo de trust do Mayer e enfatizar as principais diferenças, principalmente aí de líderes políticos. Bom, o meu principal referencial teórico é o modelo de Mayer, Davis e Shurman, de 1995. Ele existe uma versão mais recente do livro do Stickel, publicado esse ano de 2022, porém, não há outros estudos, artigos acadêmicos, e por isso eu decidi continuar com o modelo original. Esse modelo diz que existem fatores individuais que influenciam a percepção dessa predisposição a confiar em alguma outra pessoa. Esses fatores são o conjunto de habilidades, a competência que essa pessoa tem, a benevolência e a integridade. Isso, junto com a percepção de risco da situação, culmina nos resultados, que seria essa predisposição, esse nível de confiança. E no nosso caso, seria o nível de confiança que os colaboradores ou outras pessoas na organização teriam em relação ao líder. A metodologia utilizada, então, é uma análise crítica de artigos dos últimos 2 anos, artigos dentro desses setores que eu citei, né, organizações e instituições governamentais, publicados em jornais acadêmicos, peer-reviewed, em inglês, espanhol e português. Eu excluí de todos esses estudos a relação paciente médico, estudante, professor, professor, estudante, professor, artigos relacionados à relação de confiança, dinheiro ou tecnologia. Bom, então, quando a gente analisa os 2 anos, eu saí de 790 artigos e culminei em 11 artigos, onde foram feitas as revisões e a comparação. Então, a primeira parte, né, do objetivo era entender quais eram essas práticas e confirmar o modelo de trust ou ver aquilo que precisaria ser incluída. Então, aqui nessa coluna, vocês podem anotar os três principais grupos de fatores, né, citados pelo Mayer e colegas, e aqui tudo aquilo, aquelas práticas que estão fora. Então, o estudo, ele confirma que sim, tem que ter habilidades, competências, tanto de gerenciamento quanto do negócio, tem que ter atitudes de benevolência, querer o bem da outra pessoa, promover a abertura, promover um diálogo empático, se preocupar com o outro, liderar pelo exemplo, e tem que ter características, sim, e práticas de integridade, como a transparência, praticar aquilo que fala e assim por diante.
Mas o que eu gostaria de destacar nesses resultados aqui é a construção de práticas que não é possível colocar dentro de nenhuma dessas caixinhas aqui. E quais práticas são essas? Bom, o primeiro ponto que chamou muito a minha atenção na análise de todos esses artigos foi a inclusão de discurso de liderança, né? Como que o líder ele forma o seu discurso, que linguagem que ele utiliza, né? A linguagem do nós, ao invés de a linguagem do eu, a forma como ele se comunica claramente e compartilha a sua mensagem. Outra característica é o uso da sinalização e conhecimento. O que que é isso? O líder, ele acaba sinalizando a vontade dele de criar um relacionamento e a sinalização dele para buscar conhecimento entre as duas partes. Para quê? Para construir um campo comum e aí sim as duas pessoas podem passar e construir a confiança. O líder também pratica muita a observação de cada membro do seu time para identificar quais são esses comportamentos, características que são únicas de cada pessoa. Outro fator importante, aqui outra prática importante que os líderes usam, é a criação de um relacionamento intergrupo, né? Não só do líder com o individual, mas a construção de confiança entre os membros de um mesmo grupo aqui é super importante. Outra coisa que apareceu dentro desses artigos e que é bastante curiosa é as pessoas têm uma propensão maior a confiar em pessoas com determinados tons de voz ou que têm o seu mesmo acento, pronúncia, pessoas da mesma região, porque elas acabam ancorando isso num ponto comum que elas têm. E esses dois últimos itens que vocês veem aqui no slide, o uso da persuasão e a escolha da tomada de decisão, centralização e descentralização, apareceu sobretudo com os líderes políticos que nós vamos ver aqui na sequência. Bom, um outro ponto que a gente analisou é se existe ou não existe, né, que eu analisei, se existe ou não existe a diferença entre líderes de organizações privadas e políticos, e existe, porque eles lidam com pessoas, públicos e complexidades diferentes. Então, em política, os líderes, eles combinam muitas narrativas, ao passo que o líder lá nas organizações privadas, eles têm uma narrativa mais focada nos valores e propósito da organização. Já na política, eles precisam combinar os interesses dos próprios políticos, dos partidos, dos cidadãos, de outros representantes do executivo, legislativo, judiciário e assim por diante. Cada um deles com um nível de conhecimento e com algumas particularidades. Bom, e o que que a gente vê nessa arena, né? O que que surge de práticas diferentes? Muito mais forte o uso da persuasão, né, como um poder de influência, a construção muito mais forte de confiança social e não só a confiança individual. O líder de organização privada foca mais no indivíduo, o líder da organização pública é mais na confiança social e um diferente approach, abordagem em crise, a exemplo principalmente do que aconteceu aí na pandemia. E para concluir, bom, nós temos aqui as práticas, essas práticas, como a gente viu, elas transcendem o modelo do trust proposto por Maia. Então, aqui a proposta é expandir esse modelo. O segundo ponto aqui desse estudo, para concluir, tem algumas limitações, que é o time frame. Eu usei 2 anos, então a gente pode explorar mais. E eles são dados de outros artigos, ou seja, aqui tem campo para a gente aplicar isso e fazer um estudo qualitativo, mix ou até quantitativo. Além disso, eu gostaria de apontar aqui a escassez de literatura com esse exato foco que está sendo proposto nesse estudo. Essas são algumas das minhas referências e eu agradeço a vocês. Professora Suelen, muito obrigado. Eu gostei muito do seu trabalho. Professor Silas, você gostaria de começar? Eu acho que a gente pode manter o formato da primeira apresentação. Você pode fazer as considerações e aí no final eu faço considerações para a gente pensar juntos. Tá bem, professor. Então, eu não havia mencionado isso no caso do trabalho do professor Tales. Se algum dos colegas presentes quiser também, então, aproveitar esses minutinhos que nós temos para fazer
alguma observação sobre o trabalho do colega, pode ficar à vontade em relação precisamente ao trabalho do professor Tales. Talvez agora, por lapso meu, não ter tido essa menção antes, a gente deixe para o final. Mas se alguém quiser fazer algum comentário a respeito da apresentação do trabalho da professora Suellen, por gentileza, é só pedir a palavra, a gente compartilha tranquilamente. Professora, na mesma linha que eu adotei com o professor Tales, é simplesmente bate-papo, levantando a bola para a gente trocar algumas ideias. A primeira é uma curiosidade específica. Como que foi sair de 790 para 11 artigos? Eu estou perguntando porque, se acontecesse comigo, já me aconteceu algo semelhante em disciplinas de pós-graduação, disciplinas específicas de revisão sistemática de literatura, e eu me assustei tanto, que foi o que a resposta que o professor Tales me deu quando eu fiz a pergunta sobre a string dele. Uau! O que aconteceu com o meu processo de desenho aqui que eu tive um corte tão grande, de quase 800 textos para 11? Então, a minha primeira pergunta é essa: como que a gente lida com isso? É claro que fechando bem o escopo e etc., mas eu estou dizendo a surpresa do pesquisador em ver que o seu N diminuiu substancialmente. Essa é uma indagação. A segunda é o seguinte. Eu entendi que a grande contribuição do seu trabalho é justamente nas outras práticas e atitudes dos líderes que não estão previstas naquelas três iniciais de benevolência, de integridade, não é isso? E tinha uma terceira, que eu acabei não... Que não está na habilidade. Benevolência justamente. E integridade, isso. Aí eu gostaria de entender um pouquinho o seguinte: a principal contribuição do seu trabalho em diante vai ser o ajuste desse modelo, então, para a inclusão desses outros, é isso? Digamos, esse quarto bloco, essa quarta dimensão, eu acho que, entendendo que no futuro a ideia vai ser justamente você aperfeiçoar esse modelo, incluindo esse quarto bloco, né? E a terceira, uma opinião sua que eu gostaria de ouvir, que eu acho que vale para outras áreas que a gente estuda também em liderança, que é: será que não faz sentido a gente cortar cada vez mais, a gente fechar cada vez mais o escopo? Porque é tão diferente quando a gente fala de líderes políticos, e você mencionou discursos públicos e práticas, dos líderes de organizações privadas. A mesma coisa, se nós entrássemos em aspectos relacionados à carreira e a mérito, por exemplo, aqui no Brasil, sobretudo, as organizações públicas, como o sistema o fato de o profissional ser concursado, de ter direitos de estabilidade, de a sua progressão de remuneração não ser necessariamente ligada à progressão de carreira e de cargos e atribuições, enfim, em algum momento a gente percebe que a gente tem que trabalhar esse corte, porque são realidades, são universos completamente diferentes. Então, será que em termos de atitudes e práticas relacionadas à confiança, será que não faz sentido estabelecer formalmente esse corte e falar: bom, a partir de agora eu só vou trabalhar com... quer dizer, se neste momento eu quiser trabalhar com confiança dos líderes políticos, ok, eu vou trabalhar, e agora eu vou trabalhar com líderes de organizações privadas, mas eu digo separar, na medida em que eles são tão sol e lua, eles são tão dia e noite, enfim, eu fiquei com essa sensação, mas eu só estou levantando a bola. Professor Guilherme, muito obrigada pelas considerações. Eu anotei aqui as três perguntas, vou tentar cobrir cada uma delas. Se eu não conseguisse, por favor, me reoriente aí. Só para contextualizar, né? Então, eu também sou doutoranda na Universidade da Pepperdine. O meu doutorado, ele tem um foco em lideranças e mudanças globais. Então, seguindo cada uma dessas perguntas aqui, né? Então, primeiro, de sair de 790 para 11, né?
Primeira sensação, eu acho que é um ciclo de sensações, né? A primeira é, uau, o que que aconteceu? O que que eu fiz de errado? E aí eu tive o meu professor, o Dr. Schockman, que ele escreveu alguns livros na International Leadership Association, e ele tem, assim, uma cabeça diferente, assim, né? Para discutir as coisas, eu gosto de falar com ele. Ele disse assim: não tem problema, porque o que você está buscando é só essa relação aqui. E quando a gente faz buscas nas plataformas, né, a gente sabe que vem muita palavra que, quando você começa a ler os abstracts, entender um pouquinho mais, vai para a parte das conclusões, vai na metodologia, entende o que que ele buscou, as perguntas e pesquisa essencialmente, você começa a descobrir muitas outras coisas que não tem nada a ver com aquilo que você quer buscar da relação do líder com os seguidores, né? Então, eu acho que tem os dois momentos assim, né? O momento de desespero, o que que eu fiz de errado aqui, e o outro momento de cair na realidade. Outra coisa que a gente pode notar é que eu realmente diminuí muito o escopo para só 2 anos, num período que eu queria pegar realmente muito recente, né? Uma evolução dele que eu até recomendo, e eu tenho feito ultimamente para uma outra pesquisa também ligada à confiança, eu ampliei muito esse espectro de entender a relação de confiança. Aí eu estou focando mais em organizações privadas, né? Esse tipo de coisa a gente vai evoluindo, né? E até abrir o escopo foi uma questão que o Dr. Schockman, ele me sugeriu fazer essa comparação ali, né? De abrir um pouquinho o escopo para ver o que que eu ia encontrar, como eu estava fazendo um período curto. Bom, então a primeira pergunta do 790 para 11 seria isso: as práticas do líder e essa questão do ajuste do modelo, né? De novo, nessa conversa com o Dr. Schockman, ele tem uma coisa que me pegou muito e eu comecei a repensar minhas pesquisas. Ele diz o seguinte: Suelen, a gente tem que buscar o furo no queijo, sabe, um queijo suíço, e você está buscando por aqueles furos. Eu adoro essa analogia dele. E aí isso me reorientou, porque eu estava buscando para responder só as minhas pesquisas quando eu estava fazendo, né, pesquisa. Eu pensei, opa, às vezes eu não tenho ainda as perguntas certas, né? E aí ele disse o seguinte: ó, faz isso e não se preocupa se às vezes está um pouquinho aberta. E tenta buscar quais são esses furos. Então, um dos furos é, assim, o um modelo, essa revisão, né? Do modelo do Maier, né? De 1995. O Stickel, que eu até cito muito rapidamente, ele fez isso, mas ele não fez nenhuma pesquisa, aplicação onde eu possa ter uma comprovação disso. E ele também não achou as mesmas coisas que a gente achou ali, né? Então, esse é um das contribuições. Outra contribuição é justamente você olhar até dentro desse próprio modelo, daquilo que existe, coisas do tipo: o que que eu poderia usar como best practices aqui? Será que eu posso investigar isso para dar algo mais digerível para os nossos líderes, para eles começarem a aplicar? Porque só olhar o modelo parece tudo muito lindo, né? Quando a gente vai na academia, a gente olha o modelo, a gente se orgulha dele, é tudo muito lindo. Mas quando ele realmente tem um poder de fazer a mudança, é quando os líderes conseguem aplicar eles nas organizações. Então, acho que essa é outra possível evolução aí desse trabalho. E com relação a fechar o escopo, né, que é a sua última pesquisa, a última pergunta, né, o líder político e o líder privado. Eu acho que você tem toda a razão, né? Eu acho que tem toda a razão. Tem um momento que a gente tem que fechar o escopo. De novo, essa foi uma resposta minha, uma provocação do Schockman. E eu gostei dela porque me fez pensar diferente, fora da casinha. Por quê? Porque é o seguinte: são dois universos diferentes, mas quando você olha outras esferas de liderança, por exemplo, a liderança inclusiva, certo? E ali a gente viu que os líderes políticos, eles fazem uma prática que os líderes da organização privada fazem menos, que é, por exemplo, a confiança social. Quando você fala de líder inclusivo, a parte social é super importante. Então, aí, o que que eu, o que que, assim, aí a Suelen, percepção, isso não está no artigo, né? Mas o que que eu acho que tem oportunidade quando a gente amplia, às vezes, um pouquinho o escopo e compara, de ver isso. Será que tem alguma coisa que faz bem lá que eu posso trazer para cá? Da mesma forma como
será que tem alguma coisa na privada que faz bem, que eu posso trazer para público e começar a sugerir? Então, aí é que a gente começa a aprender por associação paralela, né? Então, são algumas ideias, né? Mas, assim, concordo definitivamente que evoluções a gente tem que definir mais o escopo e tudo mais, né? Eu acho que é uma excelente observação. Não sei se respondi às suas perguntas. Excelente, professora, muito obrigado. O professor Ilan Avrishir, que está cuidando do consórcio doutoral, um dos painéis de consórcio doutoral, ele que está ajudando a coordenar, eu tive uma disciplina com ele de revisão sistemática de literatura, e de fato ele me falou algo muito semelhante ao que o seu professor orientador falou para você. Olha, não se preocupe. Ele não usou essa expressão gostosa do furo no queijo, mas ele falou: olha, de fato, não se preocupe quando o seu N despencar. A gente só precisa se estruturar, então. Mas eu confesso que eu fiquei extremamente assustado quando o meu N despencou. E era uma disciplina, não era, era só, não era um artigo que eu publiquei, absolutamente não. Então, só isso já me causou uma surpresa. Aí, quando eu vi o seu número, eu falei: opa, será que aconteceu isso também? Nada como o conforto de um orientador, não é? Nada como o conforto de um professor mais experiente. Professora, você está nesse momento na Califórnia ou você está no Brasil? Eu vim para o Brasil, cheguei ontem aqui no Brasil, vou passar uns tempos aqui, uns dias aqui e volto para lá. E você virá a FEA para alguma atividade presencial neste SEMEAD? Não. Eu não vou conseguir porque conciliou que eu estou fazendo a renovação do meu visto aqui, né? Ah, perfeito. Então, eu fui hoje de manhã 7h15 entregar documento, 11h30 tem entrevista. Aí não Parabéns, daria, professora. mas eu adoraria. Parabéns, professora. Muito obrigado. Obrigada. Professor Silas, podemos dar sequência? Maravilha. Então, Muito obrigada, viu? Desculpa interromper, mas o José Cláudio perguntou se ele podia fazer uma pergunta no chat. opa, eu não havia visto José Cláudio e Amanda. Muito obrigado. Claro, por favor, professor José Cláudio. Bom dia a todos. Parabéns, Suelen, pela apresentação. Eu sou doutorando também, minha área de pesquisa é liderança, então me interessa muito por esse tema. Uma questão, aí é questão, o que eu gostaria mesmo é de aprender, tá? Quando eu percebo aquelas outras características que você aponta, que não estão incluídas ali na habilidade, na integridade, né, na benevolência, eu vejo que tem algumas questões relacionadas a, vamos falar assim, comunicação verbal, comunicação não verbal, inclusive que estão incluídas ali em outros pontos, por exemplo, desses outros atributos ali, tá? Eu queria, que você explicasse um pouquinho assim para mim, o que você percebe que existe de diferente, porque eu percebi que comunicação ou relacionamento interpessoal, ele também permeia os outros atributos ali, né? Então, eu queria que você me explicasse um pouquinho como é que você acha que isso é diferente e que não estaria incluído nos outros. Obrigado. Professor José, muito obrigada. Acho que excelente a sua pergunta. E o que que acontece, né? Quando vai para a definição do Maier, do que são habilidades, ele fala muito das habilidades, né? E você tem razão, comunicação fica lá dentro das habilidades. Mas quando eu falo do tipo de comunicação, que o primeiro ponto que a gente tem ali, né? O tipo de comunicação discursiva versus um discurso, o inclusivo, a utilização de algumas características, ela transcende um pouquinho da comunicação, do skill de comunicação básica, de você fazer a interlocução, né? O comunicador, a mensagem e o receptor. Nesse processo de comunicação básica. Então, tem alguns estudos até de liderança que eles focam bem nessa parte, né, na liderança discursiva e na liderança inclusiva, e aí é mais nesse sentido. Então, ele vai um pouco além do processo de comunicação em si. Um outro ponto, por exemplo, que você estava falando ali, que a gente vê ali nas diferenças, é aquela questão da sinalização.
Esse é um ponto que, se a gente olhar um pouco mais na história, ele vem das questões de, até quando você olha movimentos de guerras, disputas políticas, disputas entre países e tudo mais, esse movimento de sinalização é aquela questão de você mostrar uma pré-vontade de abrir conversas sobre isso, né? Não quer dizer que o processo de comunicação em si vai ser efetivo ou não, mas o processo de mostrar um pouquinho e buscar um pouco de informação é muito mais o processo para você se informar e começar a tentar entender o que a outra pessoa tá fazendo. Não necessariamente que haja um processo de comunicação direto, claro, nesse momento. Então, assim, esses são alguns pontos que eles se diferenciam da noção básica de comunicação, dessa questão do que o Maier define como habilidade de comunicação, que é você chegar e conseguir comunicar a mensagem e ter o processo de feedback, por exemplo, numa habilidade ou algo nesse sentido. Mas, não sei se eu consegui explicar e responder a sua pergunta. Sim. Obrigado, Suelen. Imagina. Eu agradeço, professor José Cláudio, pela participação também. Professor Silas, podemos então dar sequência para a próxima apresentação? Sim. Eu vi que as professoras Ana Paula e Luísa estão presentes, então eu vou fazer Tudo bem, mas você consegue nos escutar? Professora Heloísa, você consegue nos escutar? Tá ok. Eu estou vendo a professora Ana Paula também, tá ótimo. Eu vou compartilhar o link, então, do vídeo do trabalho de vocês duas, e aí a gente já dá sequência. Só um instantinho, por favor. Professora Sueli, muito obrigado. Eu que agradeço. Esse link no chat é o link do trabalho das professoras Heloísa e Ana Paula. Então, seja bem-vindo à apresentação do nosso artigo sobre estilo. Seja bem-vindo à apresentação do nosso artigo sobre estilo de gestão. Aqui nós analisamos as influências existentes de comportamento de gestor e engajamento do seu grupo de trabalho. Uma pesquisa desenvolvida por mim, Heloísa Porto Soares, acadêmica do mestrado acadêmica de administração da Esaiodesk, junto com a minha orientadora, Ana Paula Grillo Rodrigues. E dentro dessa pesquisa, né, como introdução, dentro da nossa limitação de tempo, nós temos nosso contexto, então, um contexto empresarial, onde as empresas atuam num ambiente extremamente dinâmico, de velocidade de mudanças constantes, e precisam gerar riqueza e criar valor para que permaneçam vivas no mercado. Empresas essas conduzidas, né, através de uma gestão, de coordenação de recursos materiais, financeiros, humanos, e gestores atuando em diferentes papéis, né, exercendo diferentes papéis. Então, essa gestão, essas características de administrar, a forma como a empresa é conduzida, ou como o setor é conduzido, revelam um estilo de gestão que influencia diretamente a sobrevivência, o crescimento e a competitividade das empresas. E o gestor não faz nada sozinho. Ele precisa de pessoas, ele precisa de equipe, e se essa equipe for engajada, que é uma condição desejável, é um aspecto positivo do comportamento, ele tem reflexos sobre a produtividade, inovação e lucratividade. Entretanto, a realidade de hoje, dos dados nos mostra, através da pesquisa da Gallup, que apenas 20% dos funcionários são engajados. Dentro do nosso referencial teórico, nós definimos dois construtos, estilo de gestão e engajamento. E para estilo de gestão, que é essa manifestação das características de administrado gestor, percebida através de aspectos gerenciais de liderança, tendo a relação direta com a saúde e performance da organização, se ela vai ser efetiva e eficiente no curto e no longo prazo. Além disso, é importante que o gestor se adapte à situação ambiente, então demandando uma certa flexibilidade, permitindo o desenvolvimento de relações produtivas com os membros do time. As pesquisas sobre estilo de gestão reforçam a importância dele para os resultados empresariais nos mais diversos segmentos, né? E para o nosso estudo nós escolhemos o modelo de Likert, que define o estilo de gestão em quatro estilos: autoritário, benevolente, positivo e participativo, analisando cinco dimensões de análise: comunicação e cooperação, sistema de recompensas, processo decisório e relacionamento interpessoal. Foi sobre isso
esses aspectos do estilo de gestão que a nossa pesquisa se debruçou, com resultados ratificados também em pesquisas mais recentes. E para engajamento, dentro da nossa pesquisa, o engajamento é definido como estado psicológico positivo e gratificante em relação ao trabalho, caracterizado em três dimensões também, vigor, dedicação e absorção, considerados construtos mensuráveis. O engajamento é uma condição desejável, com efeitos positivos, tanto para a organização quanto para as pessoas que atuam na organização, os indivíduos, né? Tendo reflexo sobre produtividade, fidelidade de engajamento de clientes, rotatividade da equipe, lucratividade do negócio. Quando não falta engajamento, atrapalha a produtividade, a inovação e a mudança organizacional. Os indivíduos engajados, eles têm energia, têm altos níveis de energia, capacidade produtiva e promovem um ambiente mais saudável. Também trazem inovação e colaboram para a superação dos obstáculos e das crises. E a gente retoma aquele dado de que apenas 20% dos funcionários são engajados. Como método dessa pesquisa, nós desenvolvemos uma pesquisa descritiva, exploratória, de abordagem mista, quali-quanti, com quali privilegiado, né? Além disso, ela foi sequencial em duas fases. Uma primeira fase de entrevista semi-estruturada aplicada junto aos gestores, uma segunda fase de questionários aplicados junto ao grupo de trabalho desses gestores, em corte transversal aplicada entre os meses de abril e maio de 2022. Nós pesquisamos gestores que atuassem em empresas de tecnologia associadas à CAT, que é a Associação Catarinense de Tecnologia, por ser uma associação representativa desse setor, que tem relevância nacional, se destaca no estado, né? Santa Catarina é o quarto maior polo de inovação do Brasil, atua, vive esse ambiente de mudança constante, né, que atua em tecnologia. Então nós escolhemos esses gestores que tivessem equipe direta maior a 5 pessoas, para que conjugassem essa experiência em gerir pessoas e, além disso, claro, aceitassem participar da pesquisa, não só nos concedendo a entrevista, mas também cedendo acesso à equipe para que a gente pudesse coletar os dados do questionário conforme as duas fases planejadas. Dentro dos resultados, no artigo está mais detalhado, nós temos uma limitação de tempo aqui, então aqui eu trouxe um exemplo, né, do gestor 1. Então, o gestor 1 é CEO da empresa de tecnologia, que atua no setor de construção civil, tem 35 anos, sexo feminino, é uma das idealizadoras e fundadoras da empresa, nem todos os gestores pesquisados são, está há mais de 4 anos na organização neste cargo. A partir da análise de conteúdo, a gente percebe que o estilo de gestão participativo é o que predomina no seu comportamento, já que ele é aberto, participativo, democrático e tem envolvimento de todas as pessoas, de todos na administração. Uma das falas que reflete isso, ela dizendo que eu tenho um estilo de gestão bastante horizontal, toda a equipe participa do planejamento, da definição de metas, se sente bastante próxima do grupo, com poucas barreiras, aberta inclusive a feedback, sendo bem sensível. Na coleta de dados com a equipe, né, no questionário, então o nível de engajamento verificado dessa gestora obteve uma média geral de 5,44 pontos, considerada elevada, e também médias altas, médias elevadas nos três aspectos do engajamento, vigor, dedicação e absorção. 5,25 em vigor, 5,90 em dedicação e 5,25 em absorção também. Dentro dos resultados gerais, então, o que nós podemos perceber através das evidências? Quanto mais aberta a comunicação, quanto mais acessível e flexível o líder, maior a inclusão de pessoas no processo de planejamento, maior o vínculo entre o grupo, maior liberdade e autonomia para decisões e diversidade de força de motivação, maior o impacto positivo do estilo de gestão sobre o engajamento. Então, os resultados revelaram que os gestores, eles possuem comportamentos similares, né, com um estilo de gestão participativo predominando. Ele é um estilo de gestão democrático, né, o mais aberto de todos os estilos definidos por Likert, e é ligado justamente a esse movimento de todos na administração. E as decisões são conduzidas em conjunto, descentralizadas, informações disponíveis ao tomador de decisão, comunicação multidirecional, a cooperação, a troca, trocas entre eles, né, informação de laço no grupo, com apoio e ajuda mútua, e as recompensas são simbólicas, sociais e materiais, com raras punições. Dentro das influências, né, do estilo de gestão com engajamento, analisando o primeiro aspecto do engajamento, que é o vigor, que é o quanto a equipe investe de esforço, persistência e resiliência, mesmo diante de dificuldades e desafios. Quando o gestor está próximo, ajuda a encontrar soluções, ele influencia. Quando o gestor está presente e acessível, traz sua bagagem, experiência, conhecimento, lidera pelo exemplo, agindo de forma congruente, também tem uma influência positiva. Dentro da dimensão de dedicação, a segunda dimensão de engajamento, que a dedicação reflete sentimento de orgulho e senso de significado, o gestor influencia isso através de ações de comunicação, deixando claro o propósito da empresa,
e das ações que são desenvolvidas, como isso se conecta com a estratégia, com os clientes, com as pessoas da empresa, com os resultados que estão sendo buscados, também através da história de vida inspiradora, compartilhada, se mostrando como fonte de orgulho e pertencimento, e além disso, através do reconhecimento e validação verbal, também são percebidos como aspectos do estilo de gestão que influenciam o engajamento das pessoas. O terceiro e último aspecto do engajamento, absorção, que é o estado de imersão, né, total concentração, felicidade no trabalho, o gestor colabora para isso através de um clima, da criação de um clima positivo, equilibrando tensão e leveza, atenção e assertividade na delegação, alinhando ao perfil individual de cada uma das pessoas do grupo. Foram fatores que tiveram destaque nesse aspecto. Além disso, a proximidade do gestor, com metas e objetivos claros, expectativas sempre alinhadas, também exerce um impacto positivo. Para as conclusões, caminhando então, essa pesquisa a gente traz uma reflexão sobre o comportamento humano, né? É necessário para que a gente possa compreender a atuação do gestor, que é uma peça fundamental na saúde e do desempenho das organizações. Colabora também não somente para o desempenho e resultado empresarial, mas também para a saúde das pessoas no trabalho e bem-estar coletivo. É uma relação ganha-ganha. Os gestores percebem, a gente percebeu que eles têm consciência, né, de como eles influenciam, podem influenciar o engajamento das pessoas do grupo de trabalho e que eles desenvolvem ações intencionais que favorecem esse comportamento positivo. Então, a gente evidencia mais uma vez as relações, a importância das relações entre as pessoas, o quanto é importante ter uma qualidade positiva, né, para ter um bom desempenho. Então, a gente encontrou nesses grupos altos níveis de engajamento, em todos os aspectos do engajamento, vigor, dedicação e absorção, e diferentes práticas relacionadas à liderança, comunicação, tomada de decisão, motivação, planejamento e relacionamento entre as pessoas, entre os sujeitos da pesquisa. Então, a gente pode afirmar que, através das evidências, os resultados apresentados, que o estilo de gestão participativa influencia positivamente o engajamento no trabalho e que compartilhar decisões, dar autonomia para a equipe, ter uma comunicação aberta, multidirecional, incluir pessoas no processo de planejamento, estimular o relacionamento pessoal, clima positivo, a formação de laços, com apoio e ajuda mútua e recompensas financeiras, simbólicas e sociais, tudo isso tem uma influência positiva para a obtenção desses altos níveis de engajamento, nos três aspectos analisados, que são vigor, dedicação e absorção. Algumas das nossas referências, nossas principais referências, e nós agradecemos, então, excelente. Professoras Ana Paula e Heloísa, obrigado. Vocês estão nos escutando? Legal. Agora, eu realmente gostaria de saber se vocês vão ter condições agora de bater um papo conosco. Os microfones de vocês, por favor. Consegue me ouvir, professor? Consigo sim. Okay. Então, tá bom. Bom, eu gostei bastante do trabalho. Continuamos na mesma dinâmica, professor Silas? Sim, como esse não é de revisão, aí eu queria só fazer pensar uma questão antes, junto com o pessoal, né? Os trabalhos sobre engajamento, né? Especificamente sobre o engajamento, eles têm ganhado alguma robustez aí nos últimos anos, e se a gente pega as duas perspectivas, a nacional e a internacional, e a gente consegue identificar que o compasso é mais ou menos o mesmo no Brasil, né? A gente tem uma questão de instrumentos de pesquisa que teve uma dispersão, agora a gente já está se concentrando em um instrumento mais específico. E aí, para a Heloísa e para a professora Ana Paula, eu fiquei pensando e aí é só uma reflexão mais ampla, né? Já que vocês fizeram uma pesquisa quali quanti, na possibilidade de pesquisa qualitativa para engajamento. Porque o que eu tenho observado? A gente tem feito pesquisas replicando os instrumentos, o que não é problema, absolutamente não é problema nenhum, mas muitas vezes pode ser interessante que a nossa contribuição esteja justamente quando a gente revisita aquela teoria através de uma pesquisa quali e vê, opa, será que as coisas estão funcionando, continuam funcionando de acordo com como essa teoria foi formulada lá atrás? Então, eu não me recordo, nessa revisão de trabalhos nacionais, de ter lido sobre pesquisas quali, sobre o tema. E nessa revisão internacional, as duas publicadas em periódico brasileiro,
Eu também não identifiquei isso da pesquisa Qual, então pode ser uma lacuna, uma oportunidade para quem tem interesse no tema, de pesquisa sobre o tema engajamento, né, de explorar um pouco mais essa lacuna. E aí, um dado que me chamou a atenção no trabalho foi o percentual de funcionários engajados. Eu fui corri o olho lá para ver, né? E aí eu vi que é um dado de consultoria. E aí talvez seja uma questão sensível esses dados de consultoria, porque a palavra engajamento para as consultorias e na literatura pop management, ela tem sido tratada de uma forma um pouco genérica, assim, sabe? Muitas vezes se distancia um pouco desse conceito de engajamento que vocês trouxeram no trabalho, e aí talvez o dado não reflita necessariamente a realidade organizacional. E aí não pode usar o dado. Não, não é isso, tá, pessoal? É só para a gente pensar um pouco e como o construto tem sido tratado mesmo. Olha, a literatura define como isso. Será que essas empresas estão se atendo nessas pesquisas a mensurar o fenômeno a partir dessa perspectiva conceitual? Me parece que em alguns casos não. Eu tenho lido alguns resultados mais ou menos nesse sentido, que às vezes confunde com motivação, com satisfação, e aí a gente, enquanto pesquisador, é um ponto, né, que merece atenção e merece um olhar um pouco mais atento. E aí chamar atenção mesmo para esse espaço da pesquisa qualitativa para o tema, que é um espaço não explorado e que talvez nesse espaço a gente encontre aí um solo fértil para poder obter resultados e avançar aí na discussão sobre o tema. No mais, é parabenizar pelo trabalho e pelo esforço de unir, né, a pesquisa qualitativa e a quantitativa, que a gente sabe que é um tanto desafiador. Bom dia, pessoal. Conseguem me ouvir? Eu peço desculpas que eu estou saindo aqui de uma virose e saí da cama só para participar dessa sessão. E parabéns, Elô, pela apresentação. Em relação ao que o Silas abordou, eu concordo plenamente. Eu acho que a gente precisa de mais pesquisas qualitativas nesse sentido, né? Com o tema do engajamento. O que eu vejo é que na área de tecnologia existe um processo de engajamento relativamente forte. Se a gente for pensar em comprometimento e engajamento, a gente pode pensar que poderia existir uma confusão de termos. Se a gente pensar numa área de tecnologia, ela geralmente abrange muitos jovens, né? Os estudos sobre comprometimento, eles têm demonstrado que o comprometimento nos jovens, ele tem mudado um pouco em relação ao pessoal, por exemplo, de uma geração X. A geração X tinha um comprometimento bastante voltado para as organizações. E a geração Y e Z tem um comprometimento mais voltado para eles mesmos, né? Eles são comprometidos com eles mesmos, muitas vezes. Já o engajamento é algo mais dele, o comprometimento está bastante relacionado com a organização, muitas vezes, né? Já o engajamento está muito relacionado com o trabalho em si, a atividade. E a área de tecnologia é uma área que quem entra nessa área geralmente é bastante engajado. Né? Ninguém vai entrar, eu jamais entraria numa área de tecnologia porque eu sou low-tech, né? Alguém tem que sempre me ajudar, que eu sou uma senhora idosa já, então alguém tem sempre que me ajudar nas coisas, meus alunos, a Elô vive me ajudando, então tem que se ter um perfil e eles geralmente são vidrados nisso, né?
Ou seja, eles têm um engajamento já bastante forte. O que eu sinto falta na literatura é de elementos comportamentais mais detalhados. E isso sim, aí eu acho que entraria uma pesquisa qualitativa mais, consistente, né? O que a literatura nos traz ainda são pesquisas muito quantitativas, realmente. Então, e isso realmente nos fez falta nesse trabalho, né? Elementos mais detalhados em relação a comportamentos de engajamento. No entanto, eu imagino que na área de tecnologia eles sejam realmente muito engajados. Mas eu concordo contigo que faz falta, as pesquisas qualitativas fazem falta nesse momento, né? Para tornar o trabalho mais robusto, enfim. Apesar de que eu acho que na área de tecnologia eles são muito engajados. A gente ia encontrar um engajamento forte também, porém com mais detalhes, né? Mais rica em detalhes comportamentais, em características comportamentais, né? Mas concordo contigo, fez falta uma literatura mais detalhada em termos de engajamento. Excelente, professora Ana Paula. Obrigado, professor Silas. Como a gente praticamente atingiu o horário de comentário do trabalho da professora Luísa e da professora Ana Paula, a gente dá sequência. Eu só gostaria de desejar boa recuperação, professora Ana Paula. Na verdade, a professora Ana estaria conosco aqui, no lugar do professor Silas, que muito gentilmente conseguiu abrir um espaço na sua agenda para nos auxiliar, nos coordenar aqui nesse trabalho. Isso, eu agradeço imensamente, professor Silas, pela gentileza aí de substituir, porque foi muito em cima da hora, e realmente eu não estava em condições de tomar esse lugar que tão brilhantemente tu estás assumindo aqui. Agradeço imensamente, peço desculpas a vocês. Nós agradecemos também ao professor Silas e desejamos, professora Ana Paula, pronta recuperação. E que em breve esteja a toda. Bom, então nós podemos partir para o trabalho da professora Amanda. Tudo bem, professora Amanda? Já podemos? Podemos. Então, sim. Tá bom. Então, deixa eu só voltar para as minhas telas aqui, porque às vezes isso é... Então, em primeiro lugar, eu compartilho o link aqui do YouTube do trabalho da professora Amanda, para aqueles que quiserem acompanhar sem compartilhamento de tela. E agora aqui eu providencio o share screen. Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao 25º SEMEAD, Seminários em Administração. Meu nome é Amanda e eu vou apresentar o trabalho intitulado Liderança na Pandemia de Covid-19, um estudo sobre o estilo de liderança adotado e os desafios enfrentados no ambiente virtual. Ele foi feito com a coautoria da professora doutora Neila Cunha Nardi. O estado de pandemia que se configurou com a disseminação do vírus de Covid-19 trouxe consigo a necessidade do isolamento social de bilhões de pessoas como medida sanitária. No contexto corporativo, este isolamento desencadeou a adoção do modelo de trabalho popularmente conhecido como home office, o que, por sua vez, fez com que líderes de todo o mundo passassem a gerir as suas equipes à distância. Pensando nisso, o objetivo geral deste artigo é, então, analisar a visão dos liderados em relação ao líder e ao estilo de liderança empregado na gestão da crise, bem como a visão dos gestores sobre a prática desta liderança à distância.
Aqui vale ressaltar que foi aplicado um recorte no estudo voltando para instituições financeiras, considerando-se a importância deste setor para a economia e para o país como um todo. No que tange ao referencial teórico, foi realizada uma revisão sistemática da literatura para caracterizar a liderança no ambiente virtual e os líderes das equipes virtuais. Uma vez realizada esta pesquisa, chegou-se então a dois estilos de liderança norteadores deste estudo: a liderança transacional, que consiste no uso de trocas por parte do líder para atingir os objetivos com os liderados, e a liderança transformacional, que consiste no emprego de valores e crenças que não podem ser negociados. Concluiu-se também que os times virtuais da pandemia são diferentes daqueles formados no período pré-pandêmico. Como método, a pesquisa foi de natureza descritiva. A natureza dos dados foi do tipo quali-quantitativa e o método utilizado foi a pesquisa survey, e como complemento foram feitas também duas entrevistas com gestores. A coleta de dados foi feita através de questionário distribuído de forma online, sobretudo através do LinkedIn, por se tratar de uma rede profissional. Os dados coletados foram planilhados e analisados enquanto conjunto. Já as entrevistas foram gravadas com o consentimento dos entrevistados e transcritas e analisadas individualmente. O questionário de pesquisa contou com 23 perguntas, sendo 22 de múltipla escolha e uma dissertativa. As primeiras perguntas tinham como objetivo caracterizar o respondente como aderente ou não ao público-alvo da pesquisa. Posteriormente, deu-se início, então, às perguntas que visavam caracterizar a liderança percebida pelo respondente entre transformacional ou transacional. Os resultados estão compilados no quadro da imagem. De acordo com o que podemos ver, o estilo de liderança transformacional foi o que prevaleceu entre os respondentes. Nas entrevistas, foram realizadas com renomados gestores do mercado financeiro, e de acordo com eles, o ambiente virtual trouxe uma maior preocupação com o bem-estar físico dos colaboradores, ao mesmo tempo em que fez com que se tornasse mais difícil de identificar como cada membro do time estava se sentindo. Neste período, os propósitos e missões das equipes precisaram ser ressaltados, e o ferramental tecnológico foi amplamente aprimorado durante o distanciamento social. Eles pontuaram também que a nova configuração do híbrido entre o mundo remoto e presencial traz consigo o conceito de inclusão de presencialidade, que é não permitir que haja diferenciações entre aqueles que estão fisicamente presentes ou remotamente presentes. De acordo com o que podemos perceber, as iniciativas de ambos os entrevistados se alinham com as dimensões da liderança transformacional. Pode-se, então, concluir que, na percepção dos times virtuais, o estilo de liderança que prevaleceu durante a pandemia de COVID-19 foi o transformacional. Para os líderes, a manutenção da proximidade com o time em um ambiente recém-migrado para o virtual, a preocupação com a saúde mental e a segurança psicológica das equipes num contexto de pandemia atrelado ao aumento da carga de trabalho e o entendimento das novas configurações familiares que se formaram foram os principais desafios enfrentados. O estudo mostra as diferentes percepções dos estilos de liderança pelos times virtuais e também apresenta a visão de duas lideranças organizacionais que atuaram junto a equipes no período mais intenso da pandemia, concluindo assim o seu objetivo geral. Aqui estão as principais referências que foram utilizadas neste slide. As referências na íntegra podem ser consultadas no arquivo PDF que foi disponibilizado.
neila@ufscar.br e o da Neila é neila@ufscar.br. Muito obrigada pela atenção de todos. A gente vai cometer gafe, a gente tem que cometer gafe em alto estilo. Não é não, aproveitar que está sendo gravado, enfim, não é para perder a oportunidade, já que é para cometer gafe. Professora Amanda, me desculpe não ter aguardado o finalzinho da sua apresentação para descompartilhar a tela, mas ainda bem que eu rapidamente voltei. E também todos têm acesso ao link, mas é interessante isso. Pessoal, nós estamos com 9h48, nós temos até as 10 horas para fazer esse bate-papo. Então, a minha proposta é que a gente comece falando do trabalho da professora Amanda e aí a gente já parta para assuntos gerais, tá bem? Então, eu vou levantar uma grande bola e aí quem quiser pegar a palavra, fique à vontade. O que eu ia falar é o seguinte... Ontem, o professor Marcelo Gabriel, na apresentação sobre trabalhos quantes do consórcio doutoral, ele mencionou ele nos trouxe uma contribuição da APA a respeito de como produzir e como publicar trabalhos quantes. Primeiro, a professora Ana tinha feito sobre os trabalhos quali, na primeira sessão quali e na segunda quanti. Mas aí o professor Marcelo soltou uma expressão bem interessante, ele disse o seguinte, no mundo ideal, não foi com essas palavras, mas ele disse o seguinte, no mundo ideal nós discutiríamos, nesses bate-papos acadêmicos, nós discutiríamos introdução, referencial teórico e discussões. Porque o trabalho técnico do capítulo de métodos e do capítulo de análise de resultados... em tese, nós não teríamos o que falar. Por outro lado, nós não somos especialistas nos temas que estão sendo tratados nesses seminários. Então, muitas vezes, as nossas contribuições acabam sendo justamente em relação ao capítulo de análises e em relação ao capítulo de métodos. Enfim, faz parte, mas eu acho que isso contribui bastante. Tanto no seu trabalho, professora Amanda, quanto no trabalho anterior que nós assistimos da professora Heloísa, houve um momento em que vocês precisaram fazer análises dos depoimentos. A professora Heloísa ainda usou a expressão análise de discurso e uma das referências dela é Bardin de fato. E no seu caso, eu não localizei o tipo de análise que você fez em estado da análise que você fez. Me pareceu algo ligado à análise de depoimento, análise de narrativa, enfim, eu gostei porque foi destrinchado. Mas a minha preocupação com esse aspecto é justamente o seguinte, para fins de publicação, para fins de os editores e os revisores não refutarem os trabalhos, a gente precisa ser um pouquinho mais específico em como está sendo feita a análise das entrevistas com gestores. Eu acho que esse é um papel importante que nós, pesquisadores, devemos ter. Eu sei que esses trabalhos que a gente está apresentando aqui, eles têm uma limitação enorme de espaço, de caracteres, então isso fica difícil. Mas para fins de publicação, eu realmente fico muito hesitante. Eu fico pensando até que nível de detalhamento eles gostariam que nós, que produzimos trabalhos qualitativos a partir de análise de entrevistas semi-estruturadas, fazemos. No seu caso, professora Amanda, foram dois... O seu grande foco é o trabalho quant, é a survey, então, tudo bem. Mas quando a gente está tratando de líderes, e com isso eu já lanço uma bola geral, a gente trabalha com os líderes de uma forma de escutar o que eles têm a dizer, né? São entrevistas, às vezes, em profundidade, a grande maioria das vezes... não estruturadas ou semi-estruturadas. Então, isso requer um trabalho de codificação, de categorização enorme. Isso é um... Por isso a pergunta do professor Silas agora há pouco para a professora Ana Paula a respeito da importância do trabalho qualitativo, né? Quando a gente precisa entrar nessas profundezas. Que é uma coisa, e eu já vou passar a palavra, que é um aspecto bem interessante quando a gente vai ouvir os liderados. Porque a professora Suellen mencionou que uma das contribuições seria eventualmente um best practices book, alguma coisa nesse sentido, mas isso
É maravilhoso, né? A gente oferecer para as organizações aquilo que a gente estudou e considera como best practices, mas para isso a gente precisaria ouvir os liderados também, porque do contrário, o discurso dos gestores, e principalmente o discurso dos líderes, vai ser aquele discurso positivo, vai ser aquele discurso otimista, talvez muito carregado de retórica. Então a gente precisa ter um outro contraponto. E a gente nem sempre tem acesso às organizações, muito menos aos liderados, muito menos tempo para fazer uma pesquisa qualitativa e ouvir depoimento do liderado. Às vezes a organização não autoriza esse acesso, enfim, é um desafio bastante grande. Eu estou trazendo todos esses pontos justamente porque essa questão de a gente fazer uma análise de conteúdo, a gente tem que dar super valor quando a gente tem um depoimento coletado. Eu acho que é esse o ponto. Mas, de uma forma geral, eu fiquei muito satisfeito. O seu trabalho, professor Amanda, foi legal porque ele trouxe os liderados, ele trouxe os geridos, ele trouxe a voz dos que estão negando ou estão corroborando os dizeres dos gestores, no que diz respeito no seu trabalho especificamente em relação aos estilos de liderança. Mas é isso, eu fecho o meu microfone agora, passando a palavra ao professor Silas, e aí depois, quem quiser fazer uso dela, por favor, aí nós temos até as 10 horas, tá bem, pessoal? Temos mais 6 minutos aí, então vou ser breve para poder dar oportunidade para caso alguém queira falar também. Eu acho que o caminho é mais esse que a gente adotou mesmo nessa sessão de hoje, né? De pensar possibilidades de pesquisa, de como a gente pode... A partir dessa versão que a gente encaminha para o SEMEAD, amadurecer o que a gente já fez, ajustar alguma coisa, pensar na possibilidade de ampliar, e é muito importante a gente destacar que isso não anula absolutamente o esforço e o trabalho que todos nós tivemos de fazer uma pesquisa, enviar para o evento, é justamente uma oportunidade da gente ampliar, ter esse espaço de discussão, ampliar perspectivas de analisar um fenômeno, de estudar um tema. E aí eu queria deixar uma reflexão para a gente pensar no sentido das pesquisas de revisão sistemática de literatura, de levantamento bibliográfico e até pesquisas utilizando questionário mesmo, em que medida a gente, enquanto pesquisador, enquanto autor daquele trabalho, está dando uma contribuição para a literatura em relação ao desenvolvimento daquele tema, seja liderança, seja algum aspecto de comportamento, e isso vai para além da descrição e análise dos resultados que a gente põe lá nas pesquisas. Se a gente achou um modelo mais específico no nosso mapeamento, ok. E aí, talvez da gente adotar uma visão um pouco mais abrangente. Esse modelo aqui é predominante, mas por que que esse modelo é predominante? É o recorte que eu fiz para minha pesquisa, é o protocolo que eu desenhei que me leva a encontrar esse resultado. Então, da gente pensar nas nossas pesquisas para poder a gente destacar essas contribuições e tentar avançar mesmo no campo, naquele tema que a gente estuda, de repente num público que a gente pesquisa, sempre nesse sentido mais propositivo de apresentar, olha, a literatura sinaliza isso, os resultados da minha pesquisa são esses. Com isso, a gente dá esse passo a mais, coloca esse pequeno tijolo nessa grande parede do conhecimento. Então, da gente pensar, né, nas nossas contribuições e tentar sinalizá-las da maneira mais clara possível nos nossos trabalhos, para que os outros que venham a ler identifiquem. Esse trabalho dá um passo a mais nesse sentido, e é uma reflexão para todos nós, porque o fazer pesquisa é isso, né? A gente escreve, a gente submete, depois até quando sai num periódico a gente pensa... Puxa, mas eu não tinha pensado nessa perspectiva, eu poderia ter discutido isso. E aí a gente vai amadurecendo enquanto pesquisador e vai trazendo as nossas contribuições para a nossa área. No mais, agradecer mesmo pela oportunidade, pelo convite de estar aqui hoje, e eu vou finalizar por aqui para poder dar alguns minutinhos de espaço aí para os outros participantes. E muito obrigado pela participação de todos.
Professor, muito obrigado. Por favor, quem quiser fazer uso da palavra, fique à vontade. Eu queria fazer um comentário, né? A gente recém apresentou esse trabalho, defendeu ele na banca do mestrado também. Claro que o artigo é só um recorte, né? E aí foi legal que a fala dos dois professores, Silas e Guilherme, foram comentários também levantados na banca lá. No sentido do professor Guilherme ali, né? Na pesquisa mesmo, a gente analisou as duas partes, entrevistou os gestores e fez o questionário com a mesma pergunta aberta no questionário com a equipe, e já surgiram outros aspectos diferentes do discurso, da retórica dos gestores, que poderiam ser aprofundados, né, num outro passo. Então, bem, é legal ver isso, né, como acadêmica, como aluno, ver esses comentários, assim. E dentro do modelo também, nós usamos Likert, né, na pesquisa, o modelo de Likert para estilo de gestão, que veio através de uma revisão sistemática, né, essa decisão, mas também foi um modelo questionado, né? Porque dentro da área de tecnologia ali, que tinha um clássico lá da década de 70, 80, validado em pesquisas recentes também, tem pesquisa de 2020, 2021 com esse modelo, mas afinal de contas, será que isso ainda reflete essa profundidade, né? Como a professora Ana Paula trouxe, das novas gerações e do comportamento que a gente precisa como gestor estudar, enfim, do que a gente vê nessa realidade. Então, foram questionamentos, né? Assim, que a gente pode aprofundar realmente, talvez eu como acadêmica indo para um doutorado, enfim, em novas pesquisas, a gente pode aprofundar todos esses aspectos, né? Bem bacana. Obrigada pela oportunidade, pela contribuição de vocês. Eu agradeço, professora Heloísa. Eu acabo de compartilhar um linkzinho pedindo a gentileza que vocês façam uma avaliação da nossa sessão. E a palavra continua aberta àqueles que quiserem fazer uso dela, por favor. Eu queria só fazer um agradecimento bem rápido pela condução de vocês dois, a forma como vocês expressaram os pontos de melhoria e os pontos positivos, acho que foi muito bacana. A gente, eu adoro participar de conferências por causa disso, porque tem a oportunidade de melhorar, né? É um pouco daquilo que o professor Silas falou, né? Que outras perspectivas eu posso explorar, né? A partir dos insights. Então, acho que parabenizar vocês dois pela condução dessa sessão, acho que foi muito bacana. E parabenizar cada um aqui, porque eu aprendi com cada um de vocês, mesmo, peço desculpas ao professor Tales, que eu cheguei um pouquinho atrasado, mas consegui capturar um pouco dos insights que vieram com a tua pesquisa. Então, muito obrigada aí pelos compartilhamentos. Eu agradeço, professora, eu agradeço bastante ao professor Silas por ter assumido de praticamente última hora. Agradeço a presença dos colegas Wilbert, Lisiane e Alex, ou Alex, que não são autores e estão aqui como pessoas interessadas. Muito legal tê-los conosco. Professor Tales, eu fiz uma menção muito brevezinha de uma discussão que fica para outra oportunidade, que é o processo de revisão de literatura e como trabalhar, os softwares que nos ajudam. A professora Suelen também fez, mas você fez referência ao START. Enfim, eu acho que esse é um ponto que mereceria que a gente, enfim, se aprofundasse, mas às vezes a prolixidade, às vezes a profundidade dos assuntos não nos permitem. Então, de minha parte, eu agradeço, eu passo ao professor Silas a palavra para que ele feche, eu agradeço a todo, e muito obrigado, eu enviei dois links, um a respeito de avaliação da sessão e o outro um convite para o networking, lembrando que daqui a pouco nós temos às 10h40 os workshops, enfim. Professor Suelen, sucesso nos seus novos compromissos. Professora Ana Paula, pronta recuperação. E eu agradeço a todos. Da minha parte, eu encerro a minha palavra. Professor Silas, a palavra é toda sua. Então, eu aproveito a oportunidade para agradecer mais uma vez o convite, mediado pela professora Juliana. A gente sabe como é corrido e como acontecem imprevistos, né? Sobretudo em eventos que a gente tem online, e tem essa possibilidade, então contem comigo sempre que precisar. Amanhã estarei presencialmente, hoje eu tenho que dar aula, mas amanhã eu consigo ir pro evento. Reforço os agradecimentos do professor Guilherme em relação à participação de todos vocês. Lembrando que hoje é um dos dias do nosso evento, né? Então, a gente ainda tem aí toda uma programação, confiram a programação no site, tem amanhã o dia todo, tem na sexta-feira. Aqueles que estiverem presentes, talvez a gente se encontre aí nos corredores, né?
no coffee break, em algum momento. Aqueles que vão participar virtualmente, aproveitem a oportunidade, porque a programação é uma programação bem ampla e reforço para vocês se atentarem ao link disponibilizado, que é importante o SEMEAD ter um feedback, né, da gente que participa do evento, de como que funcionou as coisas. E, no mais, desejo um excelente dia a todos vocês, para aqueles que ainda têm apresentações, boas apresentações. Obrigada, tchau, tchau. Obrigado, pessoal. Excelente, tudo de bom a todos, sucesso. Obrigado.